Olá pessoal, boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais um programa Histórias em Mosaico. E gostaria de agradecer de antemão a presença de cada um de vocês que nos assiste agora e também quem porventura nos assistirá depois. Bom, se você nos conhece, né, está nos conhecendo hoje, está pela primeira vez aqui no nosso canal. Esta é uma iniciativa do Programa de Pós-Graduação em História da PUC Goiás, que visa trazer um pouquinho, trazer para o público um pouquinho do que nós pesquisamos aqui no interior do Programa de Pós-Graduação da PUC, em História da PUC. Por isso, nós trazemos sempre alunos, né, do mestrado, egressos do mestrado, pessoas que publicam no interior da revista Mosaico. E também pessoas que são egressas deste programa. E assim, hoje nós temos a satisfação de fazer essa live, que é uma live um tanto quanto especial, porque nós trazemos aqui alguns alunos, né, ex-alunos no caso, nós trazemos aqui egressos do programa de pós-graduação em História da PUC Goiás, e que estão lançando um livro, tá bom? Eu não darei muitos detalhes, porque eu os chamarei neste momento e eles mesmos conversarão com vocês sobre esse livro. Portanto, hoje nós iremos conversar sobre o que contém nesse livro e conversar um pouquinho sobre como eles fizeram para que nós possamos conhecer um pouquinho melhor deste livro. Então, antes de chamá-los, eu digo a vocês que está aqui pela primeira vez que clique aí e curta o nosso canal, siga o nosso canal, que sempre quando nós tivermos novas atividades, sempre quando nós tivermos entrevistados, que eu garanto a vocês que sempre trarão para nós coisas bastante interessantes e para vocês conhecerem um pouquinho mais, um pouquinho melhor do programa de pós-graduação na PUC Goiás, a forma como nós trabalhamos, o jeito que nós fazemos, sempre vai aparecer já de antemão avisando a vocês. Então, sem mais delongas, deixa eu convidar aqui os autores do livro. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Ok. Pessoal, olha só, tem mais uma pessoa que já já eu vou convidá-la, tá? Porque a nossa tela não permite que todos eles adentrem. Mas, pessoal, é o seguinte, sejam muito bem-vindos, tá, ao Histórias em Mosaico. Sejam muito bem-vindos para apresentar o trabalho de vocês. Não vou falar, sejam bem-vindos à PUC Goiás, né? Porque vocês são da casa. Então, assim, gostaria que vocês desse um alô e falasse um pouquinho quem são vocês aí para o nosso público. Então, fiquem à vontade. Vamos seguir a ordem das apresentações, então. Boa noite a todos, a todas. É uma satisfação muito grande poder fazer esse pequeno movimento aqui hoje, junto aí com os queridíssimos colegas aí que compõem esse livro. Eu sou o professor Ronivaldo de Oliveira Rego Santos. Sou pedagogo, especialista em filosofia, mestre em história pela PUC Goiás. Sou aqui do interior de Goiás, mais especificamente aqui do Nordeste Goiano, cidade de Campos Belos. É uma satisfação poder falar com vocês hoje, né? E contar um pouquinho de como foi. Acho que ao contar um pouco do livro, a gente está contando um pouco da nossa trajetória no mestrado, né? É com muita satisfação que revejo todos esses amigos aqui, a gente bate um papo com vocês aqui hoje. Então, olá, boa noite a todos. Eu sou Cristiane, né? Quero agradecer aqui aos colegas, né, pelo convite. Quando o Rony me chamou para participar, assim, eu fiquei muito agradecida pelo convite. Já tinha um tempo que eu não tinha contato com os colegas do mestrado, né? Então, eu tenho só a agradecer pelo convite para participar dessa iniciativa. Eu também sou professora, só que professora da rede estadual de ensino aqui em Goiás, ainda por contrato temporário, um contrato temporário extenso.
E mestra em História, né? Eu sou formada, sou graduada em História, licenciada em História pela UEG e mestra em História pela PUC. Bom, vou me apresentar também, né? Sou Navanuti da Silva, eu tenho uma série de graduações e estou fazendo ainda. Eu iniciei, né, a primeira graduação em Geografia, depois eu fiz História, aí agora estou fazendo Pedagogia, estou no segundo ano, né, na verdade indo para o terceiro, e nesse intervalo, terminando a História, eu faço mestrado na PUC, né. Não estou na sala de aula ainda, sou servidor público da Prefeitura, no cargo de agente de saúde, né, mas sou concurseiro em si, e adoro a pesquisa, dedico mais a pesquisa na área de História do que essas outras áreas, apesar que agora eu estou trabalhando com jogos, matemático, relacionado um pouco com a pedagogia, né, então, como se diz, essa é uma breve introdução da minha produção científica, um pouco pessoal também. George. Oi, Ronivaldo. Tudo bem, chefe? Consegue escutar? Estamos escutando, sim. Ah, sim. Meu nome é George e Mendes Marra. Eu sou formado em Ciência da Computação, tenho especialização em Redes de Computadores, fiz o mestrado em História, tudo na PUC. E agora eu faço doutorado em Performance Culturais na UFG. Eu sinto falta dos colegas, dos professores da PUC, que não são só professores, né? Parece que é uma mistura de professor com pai, com orientador, essa mistura aí dá bons resultados. E também é a oportunidade de participar dessa live para difundir nossas pesquisas. E dessas pesquisas, né, vão se tornar doutorados, pós-doutorados ou outros mestrados. Né? Eu atualmente moro no interior, moro em Água Limpa, perto de Caldas Novas, e sou gerente de TI da Faculdade Integra, que fica em Caldas Novas. É basicamente isso. Então, boa noite, meu nome é Bruno, sou jornalista, atuo atualmente na área de agronegócio e de cooperativismo e também sou professor universitário nos cursos de comunicação, administração e é um prazer estar aqui com vocês também, rever o grupo do mestrado e falar um pouco da nossa pesquisa, né, dos resultados dela e como isso ajuda a gente a divulgar, a incentivar também outras pesquisas. Olá, boa noite. Sou a professora Rita de Cássia. Sou formada em pedagogia e tenho licenciatura curta em História. Tenho pós-graduação em docência no ensino superior e fiz pedagogia também. Sou professora da rede municipal, no momento estou como gestora, e é um grande prazer de vocês estar aqui também, né, participando desse momento tão importante para todos nós. E também queria agradecer ao público, dizer que eu reconheço o empenho dele, a dedicação dele por todo o envolvimento nesta obra. Bom, pessoal, nós, como já foi falado aqui, esta live é para nós lançarmos o livro, né? Um dos lançamentos de um livro que tem como título, né, tem como capa, Perspectivas de Pesquisa em História, Cultura, Política e Poder. Já nós vamos mostrar a capa do livro aqui, tá bonitona para vocês. Vamos, né, pessoal, tá ok isso. Nós vamos mostrar o livro aqui para vocês. Nós vamos conversar um pouquinho agora
sobre, nós vamos conversar sobre o que está no interior desse livro, também como foi feito esse livro, para que nós sejamos nós apresentados ao livro e para que vocês tenham a oportunidade de conhecer, juntamente com o livro, conhecer um pouquinho dos nossos autores. Bom, o livro tem como organizador o Ronivaldo, então, a princípio, eu quero convidá-lo para ele poder falar um pouquinho do livro em si, e logo depois nós falaremos sobre o conteúdo do livro, nós falaremos um pouquinho com cada autor, autores de cada capítulo do livro que nós estamos lançando aqui hoje. Então, Ronivaldo, fala um pouquinho para a gente sobre o livro, por que, que você fez, vocês decidiram fazer o livro, e fala um pouquinho sobre essa empreitada tão importante na nossa caminhada acadêmica. Bem, a gente pega assim, o nome de organizador, mas na realidade a gente não tem como a gente fazer sem todos os demais, né? Mas é interessante porque quando a gente entra no mestrado ou na pós-graduação em estrito senso, há sempre aquela cobrança, né, das produções e tudo, e a gente também acaba sendo um pouco definido por isso, porque quer galgar novos passos, quer continuar talvez na pós-graduação, e isso acaba, de certo modo, movendo a gente. E assim, era muito interessante os corredores, porque, isso lá na PUC, porque aparentemente as nossas pesquisas eram boas, né? Os professores falavam, nossa, a pesquisa está indo bacana, aquela outra pesquisa está indo bem, e isso vai animando a gente, né? Vai deixando a gente alegre. Lógico, a gente sabe das limitações das pesquisas, é uma pesquisa de mestrado, mas com isso a gente ia vendo que, poxa, era interessante, né? E aí, culminou nisso, eu também estava num outro lançamento de uma outra organização, de outro livro aqui, de poesia regional, aqui em Campos Belos, Nordeste Goiano, e aí eu pensei assim, poxa, não é tão difícil, né? É complicado, você tem uma série de caminhos e tudo, mas a maior dificuldade era a produção, e de um certo modo essa produção ela já estava em andamento, ou então se não estava, era mais fácil de organizar, porque eram textos daquilo que a gente estava pesquisando, que a gente estava terminando de pesquisar. Então, não era, de certo modo, assim, tão complicado para essa produção, né? Então, inspirado pelo Mosaico, olha que engraçado, né? O nome do livro de poesia que me inspirou a propor isso para os colegas é Mosaico, Vozes do Sertão Poético. Campos Belos está aqui no interior do Nordeste Goiano, aqui próximo ao Paraíso, é território quilombola, né? Então, a gente tentou levar para essa pegada. E aí, diante disso, vendo que não era tão complicado a gente organizar um livro, eu propus aos colegas. Pensei, gente, acho que a gente pode tentar fazer alguma coisa, né? Lógico, assim, tudo com recursos próprios também, né? Porque agora parece que mais que antes está muito complicado as editoras das universidades, tudo, né? Então, foi feita a proposta e aos poucos a gente foi aí pensando, né? E eu queria até que, de certo modo, homenagear os outros colegas que, por um motivo ou outro, não conseguiram compor a obra, né? Igual o Ricardo, o Thales, deixa eu ver quem mais. Tem tantos outros que a gente vai esquecendo, né? A Raquel mesmo. Enfim, outros colegas que não estão aqui conosco, né? Mas estão no livro, né? Como o Davi, o Valdenor. Deixa eu ver quem mais está faltando. Acho que são só esses? Acho que sim, né? Então, assim, é um pouco dessa trajetória, dessa luta, né? E é complicado, porque depois da pandemia a gente teve uma série de dificuldades, né? Já era difícil sem a pandemia, e com isso muitos processos foram se alongando. A previsão do livro era sair, no máximo, início de 2020, aí só agora a gente está conseguindo fazer um pouco desse processo. Então, antes de tudo, uma tentativa de publicar, organizar, de fazer, pensar, com uma forma também de que a gente acaba, de um certo modo, não sei se é pretensão desse, mas fortalecendo um pouco do nome da PUC nas regiões que a gente atua, né? Porque diretamente
tem o nome da PUC no livro, né? Aproveito para fazer o agradecimento formal à professora Thais, ao professor Quadros, né, que prefaciaram o livro. Então, a gente passa por uma série de processos, né? Mas, acima de tudo, é um gesto de organizar e publicar o livro, acho que é um gesto de agradecimento por tudo aquilo que a gente acaba conquistando com o mestrado, né? As amizades. Por mais que a gente não converse toda hora, a gente está sempre, uma hora ou outra, a gente tem uma conversa, bate um papo, fala um oi. Eu acho que é extremamente importante. E eu finalizo, fecho só assim, agradecendo aos colegas aí a paciência, as dificuldades, né? A gente acaba, depois do livro pronto, a gente vê que poderia ser tantas outras coisas melhoradas, né? Tantos infortúnios que acontecem, mas ainda assim eles estiveram aí firmes e fortes nessa empreitada, que é simples, que é humilde, mas que, de um certo modo, é muito representativo, porque a gente mostra para o país, não só para a nossa região, que a gente tem pensado em, a partir de diversos lugares, né? E essa diversidade só foi possível por causa da PUC, nossas vidas, né? E isso é inevitável. Bom, muito obrigado. E só reitero o que você acabou de falar, que é extremamente importante essa divulgação do nosso trabalho, essa divulgação científica, em um período em que nossa forma como nós fazemos conhecimento, sofre tantos ataques. Então, eu particularmente considero extremamente importante que nós façamos esse tipo de trabalho, que possamos divulgar os nossos trabalhos. E no nosso caso, especificamente, gente, em especial, para que as pessoas possam ver que aqui na PUC Goiás se trabalha sério, se trabalha muito bem feito, tá bom? Então, assim, eu agradeço muito vocês pelo empenho em fazer o livro, mas também pelo empenho de estar divulgando o que nós fazemos aqui no interior do programa de pós-graduação da PUC Goiás, tá bom? Então, é isso. Daremos agora seguimento, eu chamarei os autores na ordem do livro, tá bom? Só que, pessoal, quem está nos acompanhando e quiser, porventura, fazer perguntas, pode fazer perguntas aí no nesse espacinho dos comentários, que lá no fim eu passo as perguntas para os nossos convidados, ok? Então, é isso, dando continuidade aqui, eu gostaria de convidar a Cristiane para falar um pouquinho do seu capítulo, que é o culto dos santos e as peregrinações, reflexões acerca do peregrinatio compostelana. Ok? Então, assim, Cristiane, fique à vontade para você falar um pouquinho do seu trabalho, falar um pouquinho deste capítulo e convidar os nossos espectadores a ler o seu trabalho. Então, eu agradeço, né, mais uma vez, né, a oportunidade de poder estar falando um pouco sobre essa pesquisa que é tão importante para mim, né, que acompanhou-me desde a graduação até lá no mestrado, e aí está agora nesse momento, né, retomando isso, né, já visto que a pandemia foi bastante complicada, foi bom que o Maxwell acabou de falar, né, que a gente vem sofrendo duros ataques no ramo da pesquisa, principalmente em ciências humanas e sociais aplicadas, né, e isso acaba freando também em diversos pontos na pesquisa, né, vendo que às vezes os obstáculos são tantos, e quando você pega um livro, como o livro chegou para mim semana passada, né, com o auxílio de um dos colegas, inclusive, que ele pôde chegar até mim, eu pude ter contato e relembrar o quanto essa pesquisa é importante para a minha vida, porque durante vários anos eu tive em contato com o culto de São Tiago, né, a peregrinação e a veneração às relíquias de São Tiago em Compostela. Sobretudo, é um contato direto com obras, né, com fontes do período, que chegaram até mim, inclusive, pela minha orientadora, que eu já estou até aqui emocionada de ver que está aqui,
né, minha orientadora, professora doutora Renata Cristina de Souza Nascimento, né, que tornou todo possível, né, dessa pesquisa durante esses anos, que iniciou lá em 2013, né. Então, esse capítulo sintetiza muito do que eu trabalhei durante esses anos de pesquisa, né, tendo contato aqui com o culto de Santiago, basicamente, né, em seu auge no século XII, né, e há duas fontes específicas, o Liber Sancti Jacobi e a história compostelana, né, que são duas das principais fontes que eu trabalhei na minha pesquisa no mestrado, né. E aí, eu quero falar um pouco sobre o que tem no livro, porque, né, o que está descrito no livro, que é bastante interessante, né, para tornar interessante o trabalho. A gente vê até o próprio trabalho que a orientadora desenvolve aqui em Goiás e no Brasil, nesse sentido de pesquisa medieval, voltado para as questões das nações e das relíquias, né? O quanto são fascinantes e o quanto elas têm aqui uma ligação com a história medieval, não apenas do culto e veneração, mas também o quanto elas vão influenciar política, economicamente, socialmente, na Europa medieval, né? E essas viagens, elas notáveis, embora a gente acaba, em relação, em sua maioria, relacionados eles, né, justamente pela questão do Ocidente, né? Essas peregrinações fazem com que esses viajantes, né, que falando realmente do contexto da Idade Média, eles iam numa questão de ordem espiritual e social, e o apelo dessas peregrinações se deu a partir de uma forma mais enfática, a partir do século VIII, embora elas tenham uma ligação desde o princípio do cristianismo primitivo, né, eles foram aqui tomando uma ênfase maior a partir do século VIII, colaborando aqui com uma proximidade aqui entre a devoção professada pela doutrina cristã e os anseios populares, né, possibilitando aqui, né, inclusive a existência, né, e justamente a composição dessas narrativas, como a que eu citei aqui, o Liber Sancti Jacobi e a história compostelana, que já são do século XII, né. Podemos destacar aqui também, né, o que está destacado lá no capítulo, né, nesse artigo em específico, que é em razão aqui, né, dessa busca que os cristãos tinham de estar em contato com essas relíquias, né, de seus santos, né, a gente vê, por exemplo, caso de padres, que inclusive, né, de clérigos, que não tinham pudor de se dirigir a Roma para poder comprar, ou inclusive para roubar e levar aqui as suas igrejas, né, porque isso suscitava, tinha um grande apelo frente, né, próximo aos cristãos, né, próximos aos fiéis, tornando aqui essas relíquias, né, e tudo que fosse relacionado aos santos algo altamente valioso, né, sobretudo que as próprias sepulturas, elas não se encontravam tão facilmente. Então, valoriza-se profundamente a existência das relíquias em razão disso. Não à toa que a gente acaba vendo uma existência constante aqui de relíquias que prova-se que sejam falsas, né? Até umas, já aproveitando a presença da professora, uma vez eu vendo ela falando em uma das apresentações dela, que se a gente fosse reunir aqui todas as relíquias da Vera Cruz, a cruz seria enorme, né? Por tantas relíquias que foram sendo inventadas. E até, inclusive, eu separei uma citação aqui de um livro dela, né, que estar em contato com os lugares, eu citando aqui a professora Renata, estar em contato com os lugares santos produz uma experiência mística de um acontecimento sublime, sagrado. Para os peregrinos, poder estar presencialmente nos locais da vida e da paixão de Cristo representava a oportunidade de iniciar seu sacrifício pela humanidade, testemunhando sua passagem na terra. A histórica e simbólica desses espaços de devoção estava presente nos locais citados nas sagradas esculturas e nas cidades que possuíam os corpos dos apóstolos e mártires do cristianismo.
Para além da localização das cenas bíblicas e dos lugares de sepultura dos santos, é preciso inserir nas rotas dos peregrinos o desejo de venerar objetos associados à memória espiritual do cristianismo, as relíquias. Estas representavam a oportunidade de uma comunicação direta com Deus, a materialidade do sagrado trazendo prestígio ao local em que se encontravam. Para não me estender tanto assim, nessa citação da professora, ela se coloca bem, inclusive a citação está no meu texto, situa bem a importância que se tem da existência dessas relíquias, né, e o fascínio que elas despertavam. E aí, é claro, né, o lugar que conseguisse ter esse tipo de relíquia conseguiu uma atenção muito grande. E o contexto da Península Ibérica é importante para se perceber que no século IX, justamente aqui, pela invasão, né, pela presença, não falar invasão é um termo pejorativo, né, ocupação e presença dos muçulmanos nesse, né. Então, ver aqui o culto, né, e vê-se, inclusive, peregrinações e que vão aqui, cristãos, que vão justamente aqui estar em apoio a pequenos reinos cristãos católicos, tornou-se um ponto fundamental aqui para esses reinos católicos. Então, no século IX, né, de forma miraculosa, teria descoberto o túmulo de São Tiago o Maior, né, que é um dos como é que eu vou dizer aqui, dos apóstolos mais próximos de Jesus Cristo. E através disso, eles vão aqui construindo todo o mito em torno disso, para justamente levar as pessoas a se dirigirem para... Justamente... Ai, meu microfone deu problema. Desculpa. Tá normal. Justamente aqui motivando um culto que no... Ah, desculpa. Justamente motivando um culto que tem no, seu auge no século XII, tendo aqui, inclusive, a composição dessas duas importantes obras que foram aqui a minha fonte de pesquisa no mestrado e que ajudaram aqui a escrever esse capítulo que está presente no livro, né? Acho que eu já me estendi um pouco, mas é interessante estar observando, né? E foi ótimo para mim ter contato de novo com isso, para ver o quanto é fundamental esse tipo de pesquisa para estar entendendo a cabeça dos homens da Idade Média, vendo como isso influencia nos dias atuais. Eu já visto que a peregrinação de Santiago de Compostela, ela permanece nos dias atuais e tem toda uma importância fundamental. Tá bom? Obrigada, gente. Vou passar para o próximo, né? Muito obrigado, Cristina. Não se estendeu, tá? Eu só estava preocupada aqui, pensando assim, nossa, ela vai contar o artigo e depois vai dar o spoiler e as pessoas não vão nos ler. Então é isso, eu acredito que a Cristina nos passou aqui a forma como ela trabalhou e nos deixou, pelo menos a mim, né, nos deixou bastante curiosos e com a intenção de lermos. Então, nossa intenção aqui hoje é exatamente essa. Muitíssimo obrigado, Cristiano, muitíssimo obrigado pela sua explanação, e muitíssimo obrigado por você nos apresentar, não apenas esse capítulo, mas nos apresentar também o seu trabalho e um pouquinho da sua vivência. Bom, pessoal, dando continuidade aqui na ordem do livro, eu gostaria gostaria de convidar o Nábio para que ele possa falar sobre o capítulo que ele contribui no livro, que é A Reforma da Igreja Cristã para o Catalão Arnaldo de Villanova. Bom, eu li em português aqui, tá bom? Mas eu creio que a forma de se expressar não é bem essa, não. Então, Nábio, fique à vontade para você poder falar um pouquinho sobre o capítulo que você contribui no interior da obra que nós estamos apresentando. Tranquilo. Primeiro, né, sou Nago e tal. Queria agradecer, o Rony reforçou, mas eu estou agradecendo, reforçando novamente, queria agradecer a PUC em si, o mestrado, toda a coordenação, todo o corpo docente que faz parte, né, agradecer a revista Mosaico, né, e eu quero agradecer duas pessoas especiais, né,
foram as minhas orientadoras. É, em si, tem alguns professores que foram do Campus Cora Coralida da UEG também, né, estão em presente, alguns amigos em si. Mas duas pessoas que eu quero reforçar bastante. Primeira, a Maria Daíza, professora doutora Maria Daíza da Conceição Fagundes, que, como se diz, me instigou bastante no processo de graduação em si, em história. E depois a professora, que é a professora Renata, né, professora doutora Renata Cristina de Souza Nascimento, também foi orientadora até a Cristiane também, que foi a minha orientadora em si do mestrado. Mas foi a Daíus em si que me apresentou esse objeto de estudo, porque eu sempre tinha vontade de estudar um pouco relacionado à religião, né? Então, como se diz, foi a partir disso, desse contato. Bom, a obra, né, que é isso mesmo, o professor já tinha informado, A Reforma da Igreja Cristã para o Catalão Arnaldo de Villanova, ele nasce em 1240 e falece em 1311 em si. Bom, o Arnaldo de Villanova, ele era um médico, né, talvez um dos maiores médicos do século 13 em si, né, tanto é que ele ajudou a organizar o currículo da Universidade de Montpellier, que existe e tal, até hoje em si, na França, então, na época, e ele vai ser muito famoso, porque ele vai pegar obras de Avicenna Verrois, que estava em árabe, e vai traduzir para o latim, e ele era uma pessoa de amplo conhecimento, né, sabia hebraico em si, só porque o que eu estudo são obras religiosas dele, né, e são obras polêmicas. Eu brinco que só ele não foi para a fogueira na época, porque ele era o médico de reis e de papas, ainda embaixador, porque se realmente pelos postulados, pelas suas visões, né, porque a obra que eu trabalho é muito no lado religioso, quem gosta disso, de apocalipse, anticristo, fim do mundo, a pandemia acelera um pouco mais isso, é uma obra excelente, que, como se diz, você está instigando. Eu utilizo uma obra de Arnaldo de Villanova, chamada Confissão de Barcelona, que foi, essa obra está na língua catalã, que foi feita, e é específica, porque tudo que Arnaldo fazia, ele tinha específico, ele fazia no idioma, mas ele tinha um motivo porque que ele estava escrevendo aquele idioma, ele era bem estrategista. Eu utilizo outra obra de Joaquim de Fiore, que é a Introdução ao Apocalipse, e utilizo uma obra de São Francisco de Assis, né, em si, que é a Regra Não Bulada, que foi uma regra em si que era que a não bulada, que ela não foi submetida à apreciação papal, porque depois o Papa, ele vai retirar algumas coisas em si, né, e isso, de certa forma, essas obras é que moldam o pensamento. Então, o que eu fiz? Eu entendi Arnaldo de Villanova, mas não só as obras, e sim aqueles autores que deram embasamento para a sua obra em si, que sustentaram. Eu achei a pesquisa, que eu acho que a pesquisa ficou bem legal, teve um momento que eu estava com 4 autores, aí eu vi, não, agora vamos reduzir para pelo menos 3. O objetivo da obra é realmente analisar como é que essa reforma da igreja para o catalão Arnaldo de Villanova, como que se daria essa reforma, que tipo de reforma que seria, né, essa reforma da igreja em si. O problema é entender como que se daria essa reforma, né, então, bom, a pesquisa minha, a metodologia, eu utilizei análise da fonte documental, dos documentos em si, em diálogo constante com a historiografia. Então, eu dividi esse capítulo, né, eu dividi em 2 tópicos. O primeiro é críticas ao clero no Confissão de Barcelona, Magister Arnaldo de Villanova, Super Factum Adventus de Christi, que é uma obra de 1305, e depois, o segundo tópico, que eu fiz uma divisão por tópico. Eu falo com um pouco assim, mais de complexidade, é a purificação da igreja nos fins dos tempos. Bom, vou falar assim por cima, porque senão começo a falar tudo em si. Arnaldo de Villanova, quando ele faz essa obra em si, foi uma obra que foi feita para criticar os dominicanos, parisienses e catalães. Então, ele critica vialmente. Por quê? Porque ele defende uma ideia de que a igreja deveria ser pobre. Ele defende essa ideia da pobreza, de voltar a uma igreja primitiva. Ele vai chamar de igreja primitiva tal dos primeiros apóstolos. Por quê? Porque quando essa obra é composta aí no século XIV, século XIII, XIV, vamos pensar em Europa, renascimento do comércio em si, o saber
está sendo modificado. Arnaldo Villanova, suas obras é influenciada pela uma visão agostiniana, né, de Santo Agostinho, de Platão. E agora você tem qual obra? Você tem a obra, a Suma Teológica em si, de São Tomás de Aquino, que é de base aristotélica, né, de Aristóteles. Então, você tem conflitos muito grandes. Gente, eram embates terríveis. Isso vai repercutir um pouco nas obras em si de Arnaldo. Então, ele vai adotar algumas ideias, ele vai trazer essa ideia do anticristo, ele vai fazer uma leitura das Sagradas Escrituras, né, do livro do Apocalipse, né, porque o livro do Apocalipse é um livro que você tem que entender, né, que ele é produzido em torno de 90 a 95 depois de Cristo, por João, no período que ele estava exilado na ilha de Patmos, atual Grécia. Então é nesse momento de perseguição do Império Romano. Então a figura da besta do anticristo, que é traduzido, é o Império Romano, vai dar base, e Arnaldo vai recuperar essa ideia do anticristo e vai colocar como anticristo os dominicanos, né, principalmente. Por que os dominicanos? Porque eram as pessoas da época que mais perseguiam as pessoas que tinham obras consideradas como heréticas. Depois as obras de Arnaldo Villanova serão consideradas como heréticas, como eu falei, ele só não foi para a fogueira, porque, como se diz, era médico de reis e de papa. Então essa obra, quando ele faz, é obra dirigida para a corte de Jaime II, que era o rei de Aragão, né? Então é uma obra, assim, profética, que ele vai mostrar a questão dos fins dos tempos, vai mostrar que os dominicanos não tinham caridade nem justiça, porque a igreja acumulava bens. Então é um momento em si de embate. Então ele vai recuperar essa ideia de trabalhar de São Francisco de Assis, porque São Francisco de Assis trabalhava muito a ideia de pobreza, né? Então essa ideia de pobreza, da rejeição do corpo material, o que Arnaldo vai trazer, e Arnaldo vai basear em si, já no, né, no outro sentido, que é a ideia da purificação no fim dos tempos, em Joaquim de Fiore. Porque Joaquim de Fiore, o professor da Universidade Federal de Santa Catarina, professor Noeli Dutra Rossato, ele trabalha muito a ideia de que Joaquim de Fiore não poderia ser pensado como aquele que traz uma ideia apocalíptica. Só que seus seguidores, os jaquimitas, vão trazer propriamente essas grandes ideias. E um dos seguidores dele seria, como se diz propriamente, Arnaldo de Villanova. Então a ideia de que Joaquim de Fiore vai precisar o fim do mundo em 1260, Arnaldo também vai precisar, não em datas, mas e sim em momentos. Agora vocês imaginam esse momento que a igreja, na época, que está lá escrito, até se eu tinha separado aqui, em Marcos 13, 32 a 37, fala que esse fim dos tempos do anticristo não era precisado. A Bíblia fala, as Sagradas Escrituras mostram que não era possível precisar o tempo que chegaria. Bom, mas ele fala que poderia, né? E ele vai falar que o clero não tinha justiça e nem caridade. E ele vai defender vialmente alguns grupos considerados como heréticos, como os chamados espirituais franciscanos, que é uma ala que radical, que quando São Francisco de Assis falece, há uma divisão entre pessoas que querem manter o ideal de São Francisco de Assis e outros que querem manter o ideal da Igreja Católica. Então, há esse grande cisma. E Arnaldo é um personagem polêmico, ele vai levar suas obras até o Papa, vai apresentar em concílio. São, assim, momentos de embate que você pensa, assim, como que esse homem, propriamente em si, não foi penalizado para a fogueira, porque o Tribunal da Santa Inquisição estava totalmente, né, efervescente, a todo vigor. Bom, basicamente é isso, para não ficar falando muito, mas é uma obra ótima. Ela, quem é mesmo uma pessoa leiga, consegue em si entender, mas agora trazendo um pouco paciência, a religião ela tem que ser trabalhada muito nas universidades, porque existe um pesquisador, isso é Michel Liade, que trata a ideia do homo religiosos, né? Esse homem religiosos que tem uma vida, e não, se você não tentar entender a Idade Média a partir da religião, você não consegue fazer uma análise, um mapeamento maior, porque era um período de dominação em quase todos os lugares em si, pelo papel da religião. Então, e a religião, a gente sabe que é uma das fontes históricas, né? A religião em si não é ciência, é claro, mas é uma das fontes históricas porque o pesquisador é muito importante. Então, acho que é um momento muito bom. Eu vejo que existe muito, na própria academia, a tentativa de não mencionar um pouco da religião, principalmente da Idade Média, que ainda tem aquela ideia, entre aspas, Idade das Trevas, mas Jacques Le Goff, né, que é o grande historiador, e sim, já falecido, traz essa nova visão de que realmente você tem que entender o personagem para você
a partir de um personagem, você mapear todo aquele processo social que a sociedade estava vivendo. Bom, eu é isso, porque senão me ia delongo demais. Obrigado, né? Obrigado pela fala e também por nos trazer essa temática. Se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais, adquiram um livro, tá? Já nós vamos falar como que vocês podem adquirir o livro. Bom, dando continuidade aqui, eu gostaria de convidar o George Mendes para poder falar sobre o capítulo com o qual ele contribui, que é o jogo da mímese e o uso da criptografia. Só um segundo. Jorge, fica à vontade. Ah, sim. O título da minha dissertação foi o jogo da mímese e o uso da criptografia. Então, a gente procurou analisar os impactos do uso e do não uso da criptografia entre as grandes guerras mundiais, que no nosso caso a gente enxerga a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial em eventos separados. Muitos historiadores europeus enxergam como um conflito com uma pequena pausa. E nesta pausa, os alemães desenvolveram uma máquina de criptografia. Na verdade, eles não desenvolveram ela totalmente. Eles fizeram modificações em uma máquina chamada Enigma e começaram a fazer experiências no período entre guerras para utilizá-las em um futuro conflito, que muitos sabiam que ia acontecer, mas não sabiam quando. E os alemães desenvolveram três configurações na mesma máquina para marinha, o exército e a aeronáutica. Alguns modelos dessa máquina de criptografia permitia comunicar com outros modelos, que eram vários modelos. Então, os alemães começaram a Segunda Guerra Mundial com essa tecnologia bem padronizada entre suas forças armadas. O problema é que não tinha padronização de comunicação criptográfica com os italianos e japoneses. Esse aí foi um dos problemas que ocorreu durante o conflito. Então, os aliados não tinham outra opção, né? Eles tinham que fazer uma engenharia reversa dessa máquina para poder conseguir decifrar as mensagens e entender o que realmente as mensagens diziam. Então, o nosso trabalho fez uma análise fílmica do filme O Jogo da Imitação. E esse filme ele é baseado em fatos reais, com algumas informações que não condizem com alguns autores, que a gente fez as devidas contribuições no nosso trabalho para criar uma cronologia e uma trajetória lógica dos acontecimentos e as tecnologias empregadas pelos alemães e pelos aliados. Então, não é só uma visão dos aliados, né? A gente tem uma perspectiva dos alemães também para utilizar uma tecnologia para poder vencer a guerra. E mostra também alguns erros de alguns operadores alemães que eles repetiam as configurações da cifragem diária, porque todo dia você tinha uma configuração que você tinha que configurar a sua máquina Enigma igual a outra pessoa que você queria se comunicar. As máquinas tinham que utilizar a mesma configuração. Se você repetisse a configuração do dia anterior, você permitiria que quem capturasse as informações poderiam começar a decifrar algumas letras. E com algumas letras é possível você fazer decifrar o restante da palavra. E como as comunicações alemãs eram muito padronizadas, então você já tinha um perfil de escrita. Então, com o ataque de força bruta, ou seja, você realiza
várias combinações de letras até você chegar na palavra em alemão, né, que a gente mostra isso no trabalho, via análise fílmica do filme de imitação, é que permitiu os aliados, coordenados pelos ingleses, num local chamado Bletchley Park, que trabalhavam ali aproximadamente 10 mil pessoas para poder decifrar o código alemão. E no filme é mostrado a decifração de códigos na máquina Enigma que era usada nos submarinos alemães. Isso aí fica bem claro no filme. E a gente descreve os principais procedimentos utilizados pelos aliados. Então, em Bletchley Park, você tinha 10 mil pessoas, mas eram ingleses, escoceses, poloneses, as pessoas das colônias inglesas. E a gente vê também a importância da universidade, né? Porque eram linguistas, matemáticos, extremamente habilidosos, jogadores de xadrez, né, que compunham essa nata que foi concentrada no local apenas para poder, com o único objetivo de decifrar essas mensagens criptografadas que os alemães utilizavam via máquina Enigma. Então, hoje a gente percebe que o domínio da criptografia é poder, porque você se comunica secretamente com outras entidades, e a gente vê também que a NSA, né, que é a National Security Agency, que é uma empresa estatal americana, que ela faz o monitoramento global. Ou seja, a contribuição da NSA é que ela monitora, espiona pessoas via internet e qualquer dispositivo eletrônico. Né, isso aí, na própria dissertação, a gente já tem um link para a tese que está sendo desenvolvida no doutorado em performances culturais, e é basicamente isso. Se tiver alguma dúvida, estou à disposição. Bom, já deixo a dica aqui, tá? Quem não assistiu o filme, assista. E quem não assistiu, e quem já assistiu o filme, assista e leia o artigo. E leia o artigo do George para que você possa conhecer um pouquinho mais, né? Para que você possa ter uma visão um pouquinho mais ampliada no que diz respeito ao filme, e que é também um pouquinho do objetivo do artigo, né, trazer com sua própria historicidade, com seu próprio contexto da sua época. Então é isso, muitíssimo obrigado, Jorge, e se alguém tiver alguma pergunta direcionada para algum de nossos convidados, podem fazer as perguntas aí, que lá no fim eu repasso a eles. Então, muitíssimo obrigado, e daremos continuidade aqui com os autores. Quero convidar o Ronivaldo para poder falar um pouquinho, agora não mais sobre o livro em si, mas um pouquinho sobre o seu capítulo, que é a História da Loucura em Goiás e no Brasil, de 1930 a 1950, os antecedentes do manicômio Adalto Botelho de Goiânia. Então, só um segundo. Ronivaldo, fique à vontade. Ok, Marcos, obrigado. Quero só rapidinho agradecer de novo aí o pessoal que está assistindo. Minha amiga Cássia, colega aqui do município de Campos Belos, colega aqui da rede municipal de ensino, da qual também faço parte. Professora Renata, que vi por aí também. Muito, muito bom vê-la. E aos demais que estão por aí, professores e amigos de todos nós. É uma satisfação. Esse capítulo é, assim como os demais, uma espécie de síntese, né, da dissertação. No meu caso, a minha dissertação foi orientada pelo professor Eduardo Sugizaki. Hoje tenho aí a gratidão de tê-lo como um amigo e ainda um companheiro nas pesquisas. Com ele aí, eu integro o grupo de pesquisa La Folie, que é o grupo de pesquisa em História da Loucura, aí da PUC Goiás, e é uma satisfação, de um modo ou de outro, continuar ainda aí sendo um participante das atividades na PUC. A minha pesquisa também ela foi financiada pela FAPEG, né? E isso tem um certo impacto, né? Porque, principalmente na produção acadêmica do modo pessoal, porque a gente tem que fazer algumas adaptações iniciais no projeto, né? Mas isso, para mim, foi muito bom. Tem gente que já, mas achei muito bom.
há um modo de fazer historiografia regional que a gente contribui nesse texto, né? E o que me levou a pesquisar esse tema foi, inicialmente, o documentário do Luiz Eduardo Jorge, do Kim Lissen, né, que é Passageiros da Segunda Classe. O Eduardo Jorge, se eu não me engano, é da PUC também, né? Quem organizou esse documentário. Então, é um documentário muito forte, que determinadas pessoas não conseguem assistir o documentário, né? Mas aí, na medida que ia pesquisando os arquivos do hospital, ou as notícias sobre o hospital, eu via que tinha uma lacuna, não só para historiar o período de existência do manicômio, né? Isso é o que eu tô trabalhando no projeto de doutorado para pesquisar esse período de existência do Adalto, né? Agora, as nuances do acontecimento, do surgimento, isso ainda era muito, muito precário, existia pouca literatura sobre isso, ainda as fontes eram pouco usadas, né? Então, isso aí foi me fazendo com que eu fosse pesquisar não esse período de abertura, literalmente, né? Mas os antecedentes, isto é, qual o solo, né, para usar assim, os termos do Foucault, qual é o solo epistemológico que produziu, que conduziu e que propiciou a criação dessa instituição. Então, assim, foi um recurso. Então, para mim, de algum modo, isso foi como se fosse uma... preencher, de algum modo, uma lacuna que havia, né? E essa lacuna, obviamente, ainda está aberta, tem muitas coisas a serem narradas desse período, né? Que é o período da década de 30 a 50. Então, há por trás disso aí todo um desenvolvimento de uma perspectiva eugenista, né? Nesses anos iniciais, 30, 10, 20, 30, na história do Brasil, a gente tinha o desenvolvimento de uma política e de um pensamento eugenista, que, obviamente, na década de 50, não foge disso, e a própria estruturação das redes de asilares no Brasil eram constituídas por meio desse ideário, a gente não fugia desse ideário eugenista, embora na década de 50, final da década de 50, ainda ele era um pouco eufemizado, mas a gente ainda tinha um pouco desse aspecto. Basta a gente olhar o discurso de inauguração do então ministro Adalto, do Peixoto da Silveira. Isso, obviamente, não é um nicho de demonização das pessoas, né? Acho interessante quando o Nado falou, porque a gente tem sempre que entender os processos históricos, né? Aos quais essas pessoas estão situadas, né? Por exemplo, no livro, na dissertação, aqui nesse texto, não, eu debato um pouco a questão do Machado, do Monteiro Lobato. Porque há nos escritos do Monteiro Lobato os indícios desse eugenismo e tudo. Mas isso não tira a genialidade do autor. Ele está num determinado contexto, e aquelas ideias, enfim, estão ali, e eles não estão vendo que aquilo é ruim, eles estão dentro de uma certa estrutura de racionalidade. Então, é o que a gente tenta mostrar, e aí, sim, tirando bem longe mesmo dessa, tentando sair um pouco dessa perspectiva moralizante, é que esses processos todos aí que vão levar ao surgimento do Adalto Botelho, o Adalto Botelho foi o médico que organizou o Sistema Nacional de Saúde Mental no Brasil até, pelo menos, a década de 60, né? Até o início, final da década de 50 e início da década de 60. Então, ele tem, além do de Goiânia, que foi demolido há alguns anos, tem aí mais alguns hospitais psiquiátricos Adalto Botelho no país. Alguns ainda existentes ainda, tá? De Mato Grosso. E no Paraná, se eu não me engano, ainda está em vigência a existência dele. Então, o que a gente tenta mostrar nessa pesquisa é que há uma estrutura de racionalidade, há um processo político, cultural, que vai afetar e definir o modo como o combate à loucura vai ocorrer,
E isso não foge das estruturas do Estado. Especialmente porque o nosso Estado, ele passa por uma transformação muito grande, que é a mudança da capital, né? Essa mudança da capital para Goiânia, o projeto, as disputas, elas têm muito a ver também com essa lógica da modernização. Então, os processos de modernização, né? E aí, obviamente, pode olhar esse processo de modo crítico, como pensava o Walter Benjamin, obviamente, né? O fato é que essas instituições, elas faziam parte desses processos de modernização, né? A colônia Santa Marta, por exemplo, né? Há inclusive uma belíssima tese da professora Leci Francisco sobre a colônia Santa Marta, sobre a história da lepra aqui em Goiás. Então, essas instituições faziam parte desses processos de racionalização, e havia uma determinada razão da época que definia esses espaços como sendo os espaços para combater, às vezes nem tanto na premissa de cura, mas muito mais na premissa de combate, de tirar as pessoas consideradas anormais e loucas, da rua. Então, o texto tenta fazer um percurso, trazendo aí da década de 30 até os primeiros anos de funcionamento. Isso tem um pouquinho no texto, né, aqui do artigo que compõe o livro, e é uma tentativa, né, de compor aí um pouco desse quadro da história da loucura em Goiás, que obviamente ainda tem muitos passos a serem dados. Espero aí logo que meu projeto seja aí, possa desenvolver bem e aceito no doutorado, para tentar preencher mais uma lacuna, né? E não deixar apagar, porque na realidade, isso é interessante em relação ao Goiás aos outros estados, e com isso eu finalizo. O estado de Goiás é um dos poucos estados em que existiram o hospício com o nome Adalto, que a gente praticamente não tem arquivos, ou que tem, se tem arquivos, são extremamente difíceis de ter acesso, né? No Paraná, por exemplo, há uma rede de pesquisadores que compõem e organizam os arquivos do Adalto do Paraná, e aqui a gente ainda tem essas dificuldades, essas lacunas aí para ter acesso. Então, é uma tentativa de produzir não uma política do esquecimento, mas uma política do resgate desses processos, dessas continuidades, dessas rupturas que tem nessa história, que é muito peculiar aqui para a gente, né? Aqui no Goiás. Eu espero que de algum modo a gente possa contribuir ainda com alguns capítulos dessa história aí. É isso. Bom, aguardamos os próximos capítulos, então, tá bom? Anivaldo, aproveita e mostra aí a capa do livro pra gente, cara. Ah, sim. Olha aqui a capa, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Firma ela aí que ela aparece pra gente, isso. Aqui. Tá, é a nossa capa, editada pela Fonte Editorial, editora de São Paulo, né? Uma editora que trabalha muito com livros religiosos, mas que a gente teve a alegria aí de também conseguir a edição com eles. E como eu disse, a gente está aí na luta, a editora está trabalhando aí para a gente conseguir colocar ela, os sites a vender com um pouco mais de rapidez, né? O título, ela tenta também representar um pouco disso que a gente fez, né? Porque a gente estuda história cultural, mas na história cultural, falando mais especificamente do programa, né? Mas a gente estuda também as outras histórias, né? A história política, a história econômica, que de um certo modo a cultura atravessa esses aspectos todos da nossa vida. Então não tem como, né? É bem global. E eu acho que o livro tenta um pouco essa dimensão que a própria característica do mestrado da PUC, né? O título, quando a gente pensou em atender um pouco disso tudo, né? Lógico que não vai tudo, mas a tentativa era mais ou menos essa. Muito bom, obrigado. Bom, dando continuidade ao nosso andamento aqui. Gostaria de convidar o Bruno para falar sobre o seu capítulo, né, o capítulo com o qual ele contribui, que é o uso histórico do cinema para a difusão de ideologias. Só um segundo, deixa eu conseguir trazê-lo aqui. Bruno, fique à vontade, tá? O espaço é seu. Boa noite. Queria agradecer primeiro ao Rony pelo esforço de juntar nossos colegas do mestrado para fazer esse livro. É uma coisa muito interessante. E falar um pouco do meu tema.
eu procurei discutir um pouco essa relação entre o cinema e a manipulação ideológica, especialmente vinculado à indústria cinematográfica. No caso, meu objeto de pesquisa, eu abordei um pouco as questões referentes ao terrorismo pós 11 de setembro. Destaquei também essa grande influência das produções de Hollywood como uma ferramenta eficaz de difusão de ideologia e cultura, que a composição também das peças cinematográficas sempre apresentam uma ótica unilateral, no caso uma visão bem ocidental, e que também tenham essa definição sempre, a maioria, não estou falando que todos os filmes são assim, mas que determinados filmes sempre têm essa definição de um inimigo em comum, que é a simples antítese do American Way of Life, que seria, primeiro, os nativos americanos, né, que seriam naqueles filmes de cowboy, os nazistas, vinculados aos filmes da Segunda Guerra, os comunistas, os árabes, e de vez em quando até eles brigam até com os ETs, né? Então, quando se acabam os inimigos neste planeta, vão para outro. Um pouco dessa questão histórica do cinema, dessas produções cinematográficas sempre terem um inimigo, é que esse inimigo sempre é retratado cheio de vícios e defeitos, em contrapartida de um herói virtuoso. E o pós 11 de setembro, algumas produções ajudaram a mostrar esse, digamos, inimigo, né, bem estereotipado, como um árabe muçulmano, quase bestializado, que foi amplamente difundido, tanto de forma direta quanto indireta, vinculados a esses acontecimentos em Nova York em 2001. Esse cinema também ele pode ser utilizado como uma ferramenta de manutenção do soft power, vinculado muito ao poder de persuasão. E dentro desse soft power, eu peguei dois filmes para analisar que eles estão vinculados a esse, que foi o Nova York Sitiada, que foi feito em 1998, e A Hora Mais Escura, em 2013. Dentro desses filmes, eu analisei um pouco sobre essa questão do cinema e da ideologia. O uso do cinema para difundir ideologias já foi utilizado por muitos governos em muitas épocas, como, por exemplo, pelos soviéticos, pelos nazistas, pelos fascistas, e por outros governos que têm um interesse em difundir uma ideia e usar o cinema como instrumento tanto de propaganda política quanto de influência da opinião pública. E, nesse sentido, a cultura da mídia tem sido um campo de batalha entre grupos sociais que competem por posições liberais, radicais, né, e conservadoras. Um exemplo dentro dessa disputa surgem alguns personagens, como, por exemplo, o Rambo, que ele é muito baseado na Guerra do Vietnã. E que imagem que ele mostrava seria um poder masculino, a força do exército americano e uma questão de heroísmo e patriotismo. Isso estava muito em voga durante a era Reagan, quando esse personagem fez mais sucesso. Uma outra questão desses filmes também que eu abordei no meu artigo e aprofundei mais na tese também, foi a questão da visão oriental realizada pelo Ocidente. Então, que a cultura europeia que criou essa nossa visão sobre o Oriente, né? Esse orientalismo que foi criado com a visão pelos europeus, tendo a visão europeia como uma cultura desenvolvida, versus o Oriente, que é uma espécie de identidade substituta, até uma cultura clandestina, onde o europeu é desenvolvido, o europeu traz a civilização, e o oriental, ele é, muitas vezes, é uma subcultura, eles são diferentes, eles são, digamos, exóticos, né? E nesse sentido, esse orientalismo, que já estava com um certo decréscimo, houve um ressurgimento desse orientalismo pós 11 de setembro, após o atentado às Torres Gêmeas, que trouxe de volta um pouco dessa visão ocidental do Oriente, baseado tanto nos discursos do governo, quanto mesmo do apoio da mídia e até do cinema em relação a essa visão. Um fato que eu achei muito interessante foi que no dia 19 de novembro de 2001, membros da indústria de entretenimento dos Estados Unidos tiveram uma reunião com o Pentágono e membros do governo,
e entraram num consenso de produzir filmes, não todos, né, de produzir uma grande quantidade de filmes que tenham temas positivos e patrióticos, em apoio às ações do governo. Então, houve-se esse, digamos, acordo por debaixo dos panos, né, para esse tipo de produção. E dentro dessas produções, se mostrava a questão da atuação do exército americano, do FBI, da CIA, e também se justifica o que o governo dos Estados Unidos fazia na época em prol, digamos, de uma defesa da democracia. Dentro dessa análise fílmica que eu fiz, eu não vou escrever ela inteira, porque senão eu dou um spoiler do livro, eu analisei o Nova York Sitiada, que aconteceu uma coisa interessante no filme. Ele foi lançado antes do 11 de setembro, e ele foi um fracasso de bilheteria, apesar de ter um elenco muito, muito renomado. Por quê? Já era um tema desgastado. Os Estados Unidos brigar contra o Oriente Médio já era algo que já estava cansativo. O filme fez muito sucesso só após o 11 de setembro e com a locação de fitas cassetes, que era na época. E tanto esse filme, Nova York Sitiada, quanto o filme A Hora Mais Escura, que foi essa caça da CIA atrás do Bin Laden, eles apresentam um pragmatismo muito claro em relação ao quem é o mocinho, quem é o bandido, quem é o Ocidente desenvolvido e quem é o Oriente atrasado. Então isso deixa muito bem claro essa questão, e até aquela questão de os fins justificam os meios, né? Em nome da democracia, em nome de uma até vingança contra os atentados, é possível fazer tudo. Concluindo esse raciocínio, eu concluí dessa questão que os princípios do orientalismo que estavam sendo disseminados, estavam perdendo força, foram renovados, né, com essas novas produções, muito impulsionadas pelo atentado do 11 de setembro. Esse grande contraste entre a racionalidade e a barbárie, entre o Ocidente desenvolvido e o Oriente subdesenvolvido, e também mostrar como o cinema tem um poder simbólico muito inerente e muito significativo. E mais uma vez, pontuando que não estou generalizando que todos os filmes produzidos por Hollywood tenham esse foco, mas que existem produções que sim têm essa pegada. E é isso. Ok, muito obrigado. Vou indicar o seu artigo para muitos amigos meus, que eu sempre falo sobre isso, principalmente a questão do 11 de setembro, né? Eu trabalho um pouco com a nova reorientação que se dá no que diz respeito, não ao Oriente em si, né, mas no que diz respeito aos muçulmanos na Europa por conta disso. Sempre tento mostrar que o cinema hollywoodiano, o cinema dos Estados Unidos, tem um papel fundamental em várias reorganizações no que diz respeito aos processos históricos. Né? Então, muito obrigado pela sua contribuição. Dando continuidade aqui ao nosso Olá, boa noite, mais uma vez. É um prazer estar aqui com vocês para apresentar o capítulo de minha autoria, né, que está aqui fazendo parte desse livro, com os demais colegas, rememorando a história da população negra no Brasil. É um tema que eu gosto de trabalhar, eu gosto de conversar, e assim vou falar sobre esse tema. Considerando esse povo negro, diante do que diz Guimarães, Guimarães fala que esse povo negro, população negra, esse termo ele tem um ressignificado na atualidade, no que diz respeito a ter orgulho a pertencer aos afrodescendentes. Também, né, as diretrizes curriculares também traz esse novo ressignificado para esse termo, negro no Brasil. O capítulo aqui que eu escrevi, ele se divide basicamente
em dois temas. Fala sobre a questão da historiografia brasileira, ou melhor, sobre a omissão da historiografia brasileira, no que respeita ao usado brasileiro. E depois fala também sobre as políticas de reparação ou a legislação com relação ao povo, ao grupo étnico afro-brasileiro. Então, começando com a historiografia da população brasileira, população brasileira fala sobre a omissão dela, a mulher fala bastante sobre a omissão, que a historiografia traz essa lacuna, né, com relação aos afros brasileiros, no sentido de tratar de uma forma positiva e não só negativa, como é tratada até então. Tanto Albuquerque como Munanga fala da necessidade de uma reelaboração, de uma reescrita da historiografia brasileira para que, de fato, ela seja contada como, de fato, merece ser. Ou seja, apresentando o que de positivo tem sobre a questão dos afros brasileiros e sua contribuição na sociedade brasileira, tanto no sentido social, como também cultural e econômico, que é muito omisso. Existe uma grande lacuna na historiografia brasileira com relação a essa população, que diz respeito ao afro-brasileiro. O texto, o primeiro texto, trata sobre isso, o início do texto, e depois fala também um pouco dos personagens que fizeram história, que não está na historiografia brasileira. Fala desses personagens, que cada um contribuiu, de que forma contribuiu. Não vou citá-los aqui para deixar vocês curiosos para o meu texto, tá? De saber que nomes são esses, que pessoas foram essas, né? Que não estão presentes na historiografia do Brasil. Em um segundo momento, o artigo vem falar das políticas, da legislação ou políticas de reparação com relação à população afro-brasileira, com foco na Lei 10.639, que inclusive foi o meu objeto de pesquisa. A gente sabe que essa lei foi alterada pela 11.645/2008, mas o foco do meu trabalho fica aqui no Lei 10.639, que trata da obrigatoriedade do ensino da história e cultura africana e brasileira, que é um tema que eu defendo até hoje. A curiosidade sobre esse tema começou em 2013, quando a Secretaria Municipal de Educação, a qual eu trabalho, realizou um simpósio, né, para comemorar os 10 anos da promulgação da lei, e daí então eu não parei mais de trabalhar essa lei, porque eu acho que ela é importante. Como diz o Munanga, esse tema precisa perpassar pelo chão da escola. Albuquerque também traz muitas reflexões o quanto a escola pode contribuir nessa questão da cultura afro-brasileira como forma de desconstruir o racismo, desconstruir o estigma negativo que eu diria até nós, porque eu sou filha de pai branco e mãe preta, então eu diria não, eu me considero também esse grupo, eu faço parte desse grupo também. Talvez daí tenha o meu grande interesse em trabalhar e divulgar esse assunto e esse tema. Então, a segunda parte fala é da minha pesquisa, foi uma pesquisa de campo. Eu até falava para a minha professora, doutora e orientadora, na B2 Espírito Santo, que a gente trabalhava, eu pesquisava um tema vivo. Quero aqui deixar um abraço para ele também. Estou com saudade. Um abraço e meus agradecimentos também pela contribuição à dissertação. Eu costumava falar para ela que eu trabalhava um tema vivo, porque eu sentia isso nas pessoas. Eu fiz a minha pesquisa, eu realizei minha pesquisa, né, pesquisa de campo, onde eu ia no chão da escola, onde eu fazia essa pesquisa com os alunos, com os gestores, professores. E o curioso é que todos eles acham o tema importante, falavam da importância do tema. Porém, nem todos trabalhavam, que é uma coisa, né, que diz assim, como diz Vicentino, ele fala que a prática docente exige responsabilidade social e cultural, aí vai de cada um. Eu cheguei até a ouvir alguns colegas do mestrado que até colocavam no plano, mas não praticava. Aí também vai da consciência de cada um. É importante que seja trabalhado na sala de aula, eu particularmente faço isso como forma, né, de, não diria um futuro longo, acredito que isso é possível, não diria acabar, liquidar, mas com certeza é uma forma de diminuir a discriminação racial que existe no nosso país, como diz Floresta, né, João Floresta, grande sociólogo brasileiro, que a democracia racial no Brasil é um mito.
Porque tudo parece ocorrer tudo bem, mas quando você vai para dados, quando você pega uma pesquisa, você vê que o grupo pardo ou preto está em desvantagem em todas as situações. É assim, é uma coisa triste, que seja na educação, que seja no trabalho, em todas as áreas esse grupo ainda está em desvantagem. Se considerar que, segundo dados do IBGE, 46% se considera pardo, 9% preto, 1,1% amarelo. Lembrando que esse pardo para o IBGE é o contexto, né, é essa miscigenação. O branco é só branco com branco. Todo o resto da população é pardo, portanto, o Guimarães até fala que, portanto, toda a camada da população mestiça, né, faz parte de quem? Dos afrodescendentes brasileiros. Então, o artigo que eu escrevi se pauta basicamente isso, na ausência da historiografia brasileira com relação à população afrodescendente, no que se refere à questão positiva em sua contribuição social, cultural e econômica, e na Lei 10.639, que trata da sua importância. E, para finalizar, falando da minha pesquisa, né, que o meu objeto de pesquisa foi esse, a intenção era saber se as escolas municipais de educação da Prefeitura de Goiânia, na qual eu trabalho, de forma efetiva, trabalhava ou não a Lei 10.639, né, nas aulas de História e Educação Física, assim como uma das diretrizes curriculares nacionais, né, ou as diretrizes curriculares nacionais para a educação das relações étnico-raciais para o ensino de História e Cultura afro-brasileira e africana. E a conclusão que eu tive é que trabalho, mas de forma esporádica. E se é lei, né, teria que ser uma coisa obrigatória, mais constante, mais contínua. Aí percebe-se também a ausência do Estado, que não cobra essa efetividade. Como foi desde o início, né, essa luta de nós, afro-brasileiros, que começa aí, lá em 1831, com a primeira lei que proibia o tráfico negreiro, que também foi ignorado pelas elites, pelas autoridades brasileiras, mas eu acredito em mudanças, eu acredito que tem mudado. Depois da lei, há uns 6 anos para cá, os nossos livros didáticos têm mudado de postura, têm trazido o assunto de uma forma mais positiva, como de fato deve ser, e isso agrega conceitos e reflexões positivas acerca dessa questão, que é a discriminação racial no Brasil, que precisamos, no meu ponto de vista, enquanto professora, precisamos trabalhar e desconstruir esse estigma negativo com relação a nós, afro-brasileiros. Basicamente, isso que o meu artigo trata, e eu peço que vocês leiam o artigo, é um bom artigo. Obrigada por esse espaço. Nós que agradecemos, muitíssimo obrigado. Creio que por sua fala fica bastante evidente a pertinência de nós trazermos esses temas, não apenas para o diálogo, mas também para a nossa prática docente cotidiana. Bom, chegamos ao fim do nosso encontro, chegamos ao fim do lançamento do livro, que é Perspectivas de Pesquisa em História, Cultura, Política e Poder. Bom, creio que nem todos os autores estavam presentes, mas com todos que estão aqui presentes, todos que nos assistiram têm uma boa perspectiva do que trata o livro, um livro bastante rico, um livro bastante amplo, com bastante abordagens bastante extremamente interessantes, e que convido vocês a comprar um livro, convido vocês a conhecer melhor um pouquinho o livro, e gostaria também, neste momento, de perguntar a vocês, e se porventura algum de nossos espectadores que nos assiste agora, que nos assistirão depois, quiser comprar o livro, como que eles fazem? Inicialmente tem que entrar em contato conosco, né? Quem tiver o contato direto com dos autores, mas eu vou deixar disponibilizar também, Marcelo, o meu e-mail para quem estiver assistindo e não for tão próximo assim dos autores, que aí pode entrar em contato diretamente comigo, que aí a gente vai dividindo aí com os autores, ver quem está mais perto para enviar. Porque até a editora resolver esses problemas lá, estruturais lá, a gente ainda não está disponível no site. Mas aí eu passo
o e-mail, ou também se algum outro colega quiser disponibilizar o e-mail para poder comprar também diretamente com ele, não tem problema. Acho que a gente consegue colocar isso aí no link, né, abaixo na descrição do vídeo. Sim. E aí a gente vai ter esse acesso direto aí. E aí, mais para frente, a gente vai espalhando o link dos sites de compra enquanto for liberado. Ok. Muitíssimo obrigado. Gostaria de agradecer todos vocês que nos assistiram. Gostaria de agradecer mais uma vez a presença de vocês aqui no nosso programa. Mais uma vez a presença de todos vocês aqui no programa de pós-graduação em História da PUC Goiás. E agradeço a todos vocês que tiveram a disponibilidade de estar aqui hoje, né, em um feriado, de estar aqui hoje conversando sobre a trajetória de vocês, conversando sobre os trabalhos de vocês, especialmente dessa materialização deste trabalho, que é esse livro que nós temos aqui, né, esse livro que nós conversamos sobre aqui. Agradeço muito vocês por essa participação e fiquem à vontade para despedir-se do nosso público. Eu também queria deixar meu agradecimento aqui à doutora Thaís Marinho, que muito contribuiu também com suas orientações para fechar a dissertação. Meu abraço, quero que ela saiba que tem toda a minha admiração. E muito obrigada a todos mais uma vez. Boa noite. Quero agradecer aí mais uma vez o espaço aí cedido pela PUC, pela revista Mosaico. Agradecer ao Maxwell aí pela gentileza, pelos dias que a gente tem batendo um papo aí. E é isso, acho que é o momento a gente tentar divulgar a pesquisa científica. Todo mundo tem direito a ter suas opiniões, mas a ciência está aí para a gente poder elaborar melhor e pensar um pouco com método. Quero aí, finalizo agradecendo a Thaís, novamente, a coordenadora Thaís, o Quadros, que certamente aí para nossa trajetória foram pessoas importantes, né? Assim como todos os professores e professoras do curso de mestrado em História da PUC, faz parte das nossas vidas inevitavelmente, e é muito, muito satisfatório, muito, deixa muita alegria poder compartilhar um pouquinho com vocês todos aí. Grande abraço mesmo. Quero também agradecer, né, a professora Thaís, que também me ajudou bastante, né, o professor Eduardo Guzmão, né, eu não falei, mas eu fui bolsista da CAPES, né, CAPES ProSUC, que foi o que possibilitou eu a concluir o meu mestrado, né, e agradeço aos meus colegas, né, que também foram fundamentais durante aquele período da pesquisa, aos professores, agradeço para quem teve paciência de estar acompanhando a gente aqui, a quem vai depois acompanhar, e para valorizarem justamente esse tipo de pesquisa que a gente faz, né, que é uma iniciativa própria que a gente está lançando o livro, mas justamente para estar colocando em perspectiva, né, as várias vertentes de pesquisa nas ciências humanas e sociais que vêm sendo atacadas tão duramente. Né? Então, agradeço a todos. Obrigada, tchau. Bom, queria agradecer, né, a presença quem acompanhou. Eu acho que em tempos de pandemia é muito importante, né, essa divulgação do conhecimento de várias formas, né? Então, muita gente fica gravado o programa, depois vocês podem ter acesso, né? Mas agradecer a todos, agradecer a PUC novamente, o Rony aí que fez o trabalhão, né, de todo o processo de organização, né? Porque não é fácil, sim, agradecer. É bom rever os colegas e ver que, como se diz, cada um está contribuindo com o conhecimento científico, né, igual a Cristiane tinha falado mesmo, né, a gente tem algumas questões políticas aí, de um ataque realmente à ciência, sim, mas a gente mostra que a gente está produzindo, né, a gente é resistência, né, é isso. Eu gostaria de agradecer ao Rony também pelo empenho de juntar todo mundo, agradecer a minha orientadora, a doutora Albertina, pela paciência, né, e pelas orientações para produzir os nossos trabalhos. E boa noite para vocês.
Bom, agora sim, encerramos. Vocês têm o e-mail aqui, se vocês, caso queiram entrar em contato, ele também está no decorrer do nosso bate-papo, deixarei também na descrição da nossa página. E é isso, muitíssimo obrigado a todos, muitíssimo obrigado a quem assistiu, muitíssimo obrigado a quem nos assistirá, e muitíssimo obrigado a vocês que tiveram esse tempinho para poder conversar conosco. Então, é isso, e até a próxima. Até a próxima, nós é que agradecemos. Até mais, gente.